Mês de dezembro chegou e com ele a depressão. Aquela depressão de fim de ano que a gente pensa, meu Deus, quanto livro que eu deixei ali em aberto, quanto livro que eu comecei a ler e não li, que tá parado lá no meu Scooby, lá no Goodreads, e a gente começa a pensar, meu Deus, por que que eu não consegui terminar esses livros até agora? O que que eu vou fazer pra terminar esses livros a tempo? As férias tá vindo, será que vai dar? Será que eu vou conseguir encaixar aquele livro gigante, aquele calhamaço? Meu Deus, como é que eu vou chegar nas minhas metas até o último dia do ano? Olá, eu sou o Edu, esse é o canal Luckficious, então esse é o meu vídeo da TBR do mês de dezembro. E, gente, assim, basicamente vai ser a minha TBR de novembro que eu não completei. Fim do vídeo. Tchau! Aqueles, né? Mas eu vou pegar alguns livros realmente ali que eu queria ler em novembro e acabei não conseguindo, porque novembro, gente, eu fui um desastre. Mas, além disso, vão ter outros livros também que eu vou colocar na TBR. Então, antes da gente começar, já curta o vídeo ali embaixo, se inscreve no canal e também ativa o sininho pra receber as notificações dos próximos vídeos. É muito importante que você ative o sininho porque o YouTube não tá notificando todo mundo que é só inscrito. E claro, também me siga nas minhas redes sociais, Twitter, Instagram, TikTok e também lá na Twitch. Eu tenho feito lives na Twitch todos os dias, a maioria das tardes ali das 14 às 18, somente na quinta e no domingo, que é das 17 até às 21. E a gente tem um grupinho no Telegram, um grupinho de fofoca, onde eu aviso promoções pra vocês, onde eu converso com vocês lá até de madrugada. É um grupinho maravilhoso. Eu aviso também quando vai ter live, quando não vai ter. O link do grupinho tá ali embaixo, entra lá no grupinho, gente, é pra todo mundo que quiser participar. E se você for comprar qualquer coisa na Amazon ou algum desses livros que eu vou mencionar aqui da minha TBR, se vocês comprarem pelo meu link, que fica sempre ali embaixo na descrição do vídeo, vocês me ajudam bastante porque eu ganho comissão. Vamos lá, gente, vamos dar uma comissãozinha nesse Natal pro Edu ter um Natal bom. Outra forma também de você apoiar meu trabalho ali com valores simbólicos é ser um membro do Catarse. Você participando do Catarse recebe alguns benefícios bem legais, tem um outro grupinho exclusivo lá no Telegram, além disso você recebe vídeos antecipados aqui no canal e também tem uma leitura conjunta todo mês, que é sempre muito, muito legal. Então bora pra TBR da coragem, ou da cara de pau, né? Porque tem que ter muita cara de pau pra colocar tanto livro na TBR, sendo que a maioria é do mês passado que eu não li. Gente, vamos começar essa TBR então repetindo aí os livros do mês passado? Eu preciso terminar de ler o Apaixonados, que é esse livro de contos. Eu li até um pouco mais da metade dele, então falta um pouquinho pra terminar. Ah, o marca-página não tá aqui, que legal. Eu acho que eu tirei o marca-página e agora perdi a página que eu tava. Muito bom. Além disso, esse eu não perdi o marca-página, eu preciso continuar a leitura de Rainha do Ar e da Escuridão. Ó, eu tô aqui, li até que bastantinho. Eu li nas lives da Paty, que a Paty fez uma semana dos Caçadores de Sombras pra ler O Corrente de Ferro, da Cassandra Clare. E eu acho que agora em dezembro, né, como eu vou entrar de férias, eu acho que eu vou conseguir terminar essa trilogia, conseguir terminar esse livro. Eu tô bem empolgado pra ele, tô gostando bastante do que eu já li até agora. E teve um começo assim, gente, olha, bem chocante. Esse livro, né, como eu falei, ele encerra a trilogia, essa trilogia aqui dos Caçadores de Sombras, que tem uma pegada mais diferente, mais voltada ali pro Reino das Fadas. Enfim, tô gostando bastante, mas ele tem uma carga dramática bem grande. É uma parte assim com luto e tal. Então assim, vai com calma se você for ler, se você não tiver num momento assim lá muito bom, né? Mas assim, em 2021, quem tá num momento bom, né? Aí mais dois da minha TBR que eu não li em novembro, mas que eu preciso ler em dezembro. Um deles é O Coração Ardente, que é o quarto livro da série Bloodlines, que é spin-off da Academia de Vampiros. Gente, eu tô sentindo um déjà vu muito grande fazendo esse vídeo, porque eu tô mostrando o mesmo livro de novo do mês passado e falando a mesma coisa. Isso é muito estranho. Mas enfim, desse mês não passa, eu preciso ler isso daqui. Inclusive, eu vou ganhar os outros livros da série, né, pra completar ali todos os 6 livros. Então, tô muito empolgado pra terminar essa série, trazer um novo vídeo pra vocês. E também tem vídeo aqui no canal falando da série principal de Academia de Vampiros e falando da série de TV que vai ter também. Tudo isso eu já falei no vídeo da TBR do mês passado, então tá muito estranho esse vídeo, mas tá ali em cima nos cards caso vocês queiram assistir. E, gente, quero muito ler essa fantasia da Somaya Daud, que é Miragem, que é esse livro aqui lindíssimo, em capa dura, com essa capa maravilhosa, que é uma duologia, e eu sei que ele é uma fantasia, assim, mais pra iniciantes e tal, e eu não li ele em novembro porque realmente não deu tempo, eu tive muita prova pra fazer, muito trabalho, gente, foi tenso, assim. Fiquei estudando só nas lives da Twitch, sabe? Foi difícil. Agora que tô voltando a ler, mas tô bem empolgado pra ler esse livro e trazer um vídeo pra vocês sobre o que eu vou achar dele. E aí, o próximo livro da TBR é um livro do Benjamin Alirissens, que é um autor que eu gostei muito do outro livro dele. No caso, eu gostei de Aristóteles, Dante Descobre os Segredos do Universo, e eu ganhei de aniversário do Gustavo esse livro aqui, que é A Lógica Inexplicável da Minha Vida. Eu tô muito louco pra ler esse livro, eu espero muito que eu goste. Ele é um livro também com temática LGBTQIA+, só que parece que ele traz o assunto de uma forma um pouquinho diferente, porque eu acho que não são os personagens ali principais que são LGBTs, alguma coisa nesse sentido que tem mais a ver com a história do pai, de algum deles, algo assim. Eu não sei muito sobre a história, eu não quis saber muito sobre a história, mas eu tô bem curioso pra ler esse livro, eu adorei o presente. Inclusive, logo vai sair meu vídeo de unboxing de aniversário, eu vou mostrar pra vocês todos os livros que eu recebi do pessoal de aniversário, que o pessoal comprou na minha wishlist e me deixou muito feliz. Sério, não vejo a hora de trazer esse vídeo pra vocês, assim que terminarem de chegar os outros presentes que faltam. E aí, lembra que eu falei que um dos benefícios do meu projeto do Catarse é ter uma leitura conjunta todo mês? Então, a desse mês de dezembro vai ser A Vida Invisível de Ed LaRue. Inclusive, eu ganhei esse livro de presente da
Carol, da Carol Witt, maravilhosa, que é uma das apoiadoras do Catarse. Então a gente escolheu o livro juntos, né, pra gente ler agora no mês de dezembro, e a Carol ainda me deu o livro de presente. Assim, Carol perfeita, é sobre isso. E se vocês não conhecem a Carol ainda, não conhecem o canal dela, gente, vão clicar ali em cima nos cards, Sou o Livro, o canal dela. Carol é maravilhosa, o canal dela é incrível, o gosto literário dela é maravilhoso também. Eu tô louco pra ler de LaRue, eu só sei aquele básico da sinopse, que tem um grande romance e tal, e que a protagonista, ela fez um pacto e que daí ela não morre, as pessoas não lembram dela, até que um dia uma pessoa lembra dela. Enfim, é só isso que eu sei da história, tô bem ansioso pra ler. Acho essa capa linda também, gente. Esse dourado aqui, esse hot stamp dourado é lindo, com essa capa preta. Enfim, eu espero muito gostar, mas o livro tem 500 páginas, gente, é um calhamaço, Senhor Cristo. E por fim, gente, pra finalizar minha TBR, que provavelmente se eu conseguir, porque agora eu tô de férias, né, ler esses livros da TBR, talvez eu coloque mais alguns, daí eu aviso vocês lá no Instagram. Então me sigam lá no Instagram, no Twitter e no TikTok e na Twitch. Mas então, o último da minha TBR é Amor e Sorte, que eu ganhei da Bia, maravilhosa. Eu já tô quase fazendo o próprio unboxing aqui, né, dos presentes de aniversário, porque tem 3 presentes de aniversário nesse vídeo. E esse livro aqui eu ganhei da Bia, maravilhosa, que me acompanha lá na Twitch. A gente fez uma amizade muito, muito incrível, e ela é maravilhosa. E a gente vai ler juntos, Amor e Sorte. A gente tá ansiosíssimo pra ler esse livro. A gente gostou muito do outro, do Amor e Gelato. E quem sabe em breve a gente leia também o Amor e Azeitona, né, que é o outro livro da autora que lançou. Eu não sei muito sobre esse livro, eu só sei que ele vai se passar num outro país com a amiga da protagonista do outro livro. É a única coisa que eu sei. Mas eu acho que eu vou gostar, porque é um romancezinho, gostosinho, levinho, adolescente, sabe? Às vezes a gente precisa, assim, de um livrinho de conforto desse, não é mesmo? Então, esses são os livros da minha TBR do mês de dezembro. Tem bastante coisa, né? Vamos tentar ler todos, vamos tentar superar esta meta aqui. Será que a gente consegue? Será? E me diga o que vocês pretendem ler agora no mês de dezembro. Como é que foi o novembro de vocês? Vocês conseguiram ler bastante? Conseguiram ler pouco? Como é que tá a leitura de vocês nessa reta final de ano? Me contem. E muito importante, né, antes da gente finalizar, curta o vídeo ali embaixo se você ainda não deixou o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para receber as notificações. Se quiser comprar qualquer coisa na Amazon e quiser ajudar meu trabalho aqui no YouTube, só usar meu link que tá ali embaixo na caixa de descrição. Também tá ali embaixo o link do meu projeto do Catarse. Vocês me ajudam muito, muito, muito me apoiando no Catarse, me apoiando também comprando pelo meu link da Amazon. Espero que vocês tenham gostado dessa minha TBR e que a gente se veja no próximo vídeo. Tchau!